clima estranho entre a dupla Bruno e Marrone. Bruno sem Marrone, será que dá certo, gente? Vem entender, gira a vinheta. Seja sempre minha, minha toda minha. A outra, mano, tudo bom? Eu sou o Melhor Bem. Eu sou a Juliana. Você está aqui no canal TV, meu sertanejo, canal mais sertanejo do Brasil. Bom, galera, vai deixando o dedo no like aí, rapaz, pra dupla Bruno Marrone. Vamos bater aí 5 mil likes neste vídeo. Também não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal, você vai ser muito bem-vindo. E também siga a gente no Instagram, que vai passar aqui embaixo. Bom, turma, antes de começar o vídeo, ó, rapidinho, passar um recado pra vocês. O cantor Júnior Lima, ele está lançando a música... Linda Minha! Exatamente, composição dele mesmo. Um cantor que é muito interessante a história dele. Ele foi tentar a vida lá nos Estados Unidos. E ele está lançando as músicas de sertanejo lá dos Estados Unidos. E essa música ficou muito interessante porque é uma bachata mais animada, assim. E é a composição dele mesmo. Vamos colocar um trechinho aqui. Seja sempre minha, minha toda minha. Buscarei o céu pra te dar. Também não se esqueça de ir lá no canal do Júnior e colocar a hashtag Vim pelo TV Meu Sertanejo pra mostrar que você conheceu o trabalho dele através do nosso vídeo. O link tá na descrição. Todo mundo que comentar lá, eu vou dar um salve lá nos comentários e eu vou escolher alguns pra próximo vídeo dar um salve aqui também. Bom, turma, o assunto de hoje saiu principalmente em todos os programas da tarde aí, da televisão aberta, saiu em muitos sites. Um clima tenso entre Bruno e Marrone. É, pessoal, especulações começaram porque o Bruno tem se envolvido em várias polêmicas. A gente já analisou aqui, o Bruno tá mais polêmico que o Gustavo Lima antes da pandemia. É, o Gustavo Lima a gente fazia muito vídeo dele aqui, porque Gustavo tinha muito conteúdo. Agora o Bruno tá se superando. Gustavo Lima tá de férias, o Bruno entrou na ativa. E, gente, o que que tava acontecendo? A gente, inclusive, já falou sobre isso, do Bruno aparecer sozinho numa live tão grande. Ele que disse que o Marrone tava muito rico pra estar na live, não precisava estar na live, mas depois a gente descobriu que o Marrone tava doente, que tava com Covid, né? Exatamente, na última live da dupla, o Bruno falou que o Marrone pegou Covid, estava em recuperação e tudo mais, correto? Exatamente, e também, mais uma vez, o Bruno se envolveu numa polêmica. Essa gigante. Foi pesada, hein? Essa não teve como te defender, Bruno, porque ele fez um show, uma festa clandestina lá em Caldas Novas. Exatamente. E na festa ele estava sozinho com um sanfoneiro e mais outro músico ali fazendo essa festa particular. Acredito que ele foi contratado. Muitas ex-BBBs ali que estavam na região foram pra essa festa. Não foi qualquer festinha, não. Foi festa de verdade no alto da quarentena, gente. É, pra você contratar o Bruno, rapaz. O negócio tava pegando fogo lá, tava dando um festão. Deu até polícia, a polícia parou tudo e fez uma repercussão gigantesca. E sem o Marrone também. Então, isso começou a ficar meio esquisito. A galera começou a confiar que o Marrone não tá gostando dessa história. É, pelo menos eu, por exemplo, aqui é diferente. Se eu gravo sozinho, a Juliana não liga muito, né? Até porque a gente sempre está gravando juntos e tudo mais. Mas assim, se você é uma dupla sertaneja e você é contratado, só um cantor é contratado. Pô, peraí, eu, pelo menos na minha visão, eu iria ficar chateado com isso. A não ser que o Marrone esteja ganhando junto com isso, mas... De acordo com as matérias que estão saindo, isso pode atrapalhar muito na questão de contratos, né? Os contratantes, vendo que contratar o Bruno é mais barato, provavelmente vai deixar de contratar a dupla e sim contratar apenas o Primeira Voz. Como a gente já fez alguns vídeos sobre o porquê o Marrone não ia participar da live do Festival 360, muita gente criticou o Bruno de aceitar o convite de apresentar a live sem o Marrone. E aí fica a questão, pra você, tudo bem você contratar só o Bruno e pagar mais barato? Ou tudo bem você pagar pra dupla e pagar mais caro? Pra mim, eu quero a dupla Bruno e Marrone, é lógico, mesmo que o Bruno é o primeira voz, é a voz que se destaca, porém, é uma dupla, então você tem que contratar os dois, na minha visão. Eu acho importante a gente entender, eu acho que é muito provável sim que o Marrone fique incomodado com essa situação, porque vamos ser
sinceros. O que é mais fácil, contratarem o Marrone sozinho ou o Bruno sozinho? O Bruno vai ter preferência pela potência vocal. O Marrone, ele é segunda voz. Então, geralmente, as pessoas vão querer o quê? Uma primeira voz numa festa, num festival, enfim. Não é questão de falar que o Marrone não canta nada, porque ele canta. Mas a questão é da potência vocal. O Bruno teria preferência. Exatamente. E hoje surgiu muitas notícias. Segundo a Fábia Oliveira, ela levantou este caso, esse climão que aconteceu entre a dupla Bruno e Marrone, e a gente vai passar aqui pra vocês. Depois tem a resposta da assessoria de imprensa do Bruno Marrone. Então ela começa aqui, exclusivo: o clima anda estranho nos bastidores de dupla sertaneja. O Bruno tem feito shows sozinho por fora e Marrone não tem gostado da atitude do parceiro. E aí a matéria inicia: o clima não anda dos melhores nos bastidores da dupla sertaneja Bruno e Marrone. Acontece que os shows que Bruno tem feito sozinho por fora não estão agradando muito o seu parceiro vocal. Segundo comenta-se nos bastidores da música em Goiânia, como o cantor tem feito esse trabalho extra, acaba abrindo margem para os contratantes deixarem de procurar por apresentações da dupla, uma vez que o show individual de Bruno sai mais em conta. Atualmente, Bruno tem se dividido entre shows solo e da dupla. Já Marrone se apresenta somente quando o seu parceiro está, é lógico. É o que a gente acabou de dizer, gente. E aí, né, assessoria muito esperta, claro, tem que dar uma posição, peraí, tava aparecendo em todos os jornais. Eles alegaram o seguinte: os boatos em torno da relação entre Bruno e Marrone sempre existiram, as pessoas não entendem que os dois possuem vidas diferentes, isso inclui grupo de amigos distintos. O que não tem nada a ver, porque você tem... Uma coisa, beleza, os dois não precisam andar junto. Mas ali, na parte profissional, pô, é amigos diferentes. Mas o que que tem? Você contratar... É uma coisa você contratar a dupla, uma coisa é o Bruno tá no seu aniversário ali, comemorando com você. Exatamente. Lembrando que Bruno e Marrone é uma empresa, é uma marca. Então, tem como Bruno sem Marrone fica, né, legal. Enfim. E, contrariando a todas as especulações, continuam junto há 34 anos. Quanto aos shows particulares do Bruno, acontecem com a anuência, quer dizer, o Marrone concorda, e não interferem na relação dos dois e nem na agenda da dupla. Não existe desconforto quando tudo é feito de maneira clara, como tem sido desde sempre. Então, pode ser que esteja acontecendo o que o Bruno falou: o Marrone esteja muito rico, ele não esteja fazendo questão de participar dos shows. Ah, de verdade. Eu acho ficar chateado por isso, por não ser convidado pra cantar, né? Por não ser contratado. Mas de verdade, eu no lugar do Marrone... Acho que na questão do dinheiro não é nenhum problema. É claro que ninguém quer perder dinheiro, principalmente se for rico. Mas eu acho que, gente, se foi clara mesmo a ligação entre os dois, um entendeu, o outro aceitou, beleza, acho que não tem nenhum problema. A questão é que o que vem dos bastidores de Goiânia, poucas vezes, é mentira. Exatamente. Lá a notícia corre solta, rapaz. E aí, eu quero saber a sua opinião, o que você achou sobre esta notícia. Lembrando, esse final de semana tem live do Bruno Marrone. E tem um esquenta do Bruno Marrone aqui no canal. Exatamente, gente. Com ele, Eduardo Gama. Isso aí, diretamente de Goiânia. Vai fazer uma live especial aqui no canal. E a gente conta com vocês. É, vai ser super importante pra gente vocês estarem aqui com a gente. Deixa seu like, comentando, compartilhando. Então aguardamos vocês com o Eduardo Gama. E o link também vai estar na descrição pra você definir lembrete. E já ir lá deixar o dedo no like pra amanhã você ser avisado. É amanhã de tarde, antes do Bruno e Marrone, tá bom? Tá, obrigado, apertando o botãozinho vermelho. Beijo! Eu vou ficar Miller...